Eletrólise. Pessoal, eletrólise. Enquanto o pilha é um processo espontâneo, a eletrólise é um processo não espontâneo, tá certo? Então, como é que funciona isso, pessoal? Na pilha, eu tenho uma oxirredução produzindo uma corrente elétrica. Na eletrólise, é uma corrente elétrica que vai produzir uma oxirredução. Logo, se é um processo que eu preciso de uma corrente elétrica, ele não é espontâneo. Logo, se ele não é espontâneo, o ΔG dele é positivo. O que é ΔG mesmo? Energia livre ou de Gibbs. Então, como a eletrólise é um processo não espontâneo, o ΔG é maior que zero. Então, o que é eletrólise mesmo, Gustavo? É uma corrente elétrica provocando uma reação de oxirredução. Aí, pessoal, você vai inverter. Note que a eletrólise é o contrário da pilha. Então, no ânodo agora, continua tendo a oxidação. Só que o ânodo na eletrólise é o polo positivo. Enquanto na pilha era o polo negativo, lembra? E ele atrai ânion. Olha bem, o ânodo agora, ele atrai ânion. Se ele atrai ânion, ânion é negativo, né? Então, o ânodo deve ser positivo. Por outro lado, pessoal, no cátodo, continua havendo redução, mesma coisa. Só que agora o cátodo na eletrólise é o polo negativo. Ele atrai cátions. Se os cátions são positivos e ele atrai o cátion, então quer dizer que o cátodo é uma estrutura negativa. Outro detalhe fundamental. A eletrólise ela pode ser ígnea ou em solução aquosa. Presta bem atenção. Ígnea é sem água, não tem água. A substância deve estar no estado líquido, ou seja, fundido. Sal é ótimo, né? Sal de cozinha, NaCl, deve estar líquido, fundido. Imagina, tu transformar um sal em um líquido. Gasta muita energia, né? É um processo relativamente caro. Então, pessoal, se você tiver, por exemplo, NaCl, como é que vai acontecer isso? O Na vai ser Na+, e o Cl vai ser Cl-. Um vai ser um cátion e o outro vai ser um ânion. Então, o que é que acontece? O cátodo, ele atrai cátion. Ele vai dizer Na+, vem cá. Aí o Na+, vem, ganha um elétron, vira sódio. Sofreu o que aqui? Redução. E aí, pessoal, o ânodo é quem atrai ânion. Vai dizer, ei, cloreto, vem cá. Aí o cloreto vai perder elétron e vai virar Cl2. Eu quero que você entenda uma coisa que é bem lógica. Pessoal, o normal, quando eu digo normal, é o mais comum, é o metal perder elétron. Espontaneamente, o metal quer se livrar do elétron dele. Olha o que é que acontece na eletrólise. O cátion vai, ó, o sódio, o bichinho vai ganhar elétron. Tu acha que o sódio vai ganhar elétron de boa? Não, tem que ser assim. Pega o elétron. Mas eu não quero, pegue. Ou seja, é por isso que a eletrólise não é uma espontânea. E olha aí, o cloreto, o cara estava estável já. Aí devolva o elétron. Aí o cloreto diz, mas rapaz, devolva. Então a corrente elétrica tira. É um processo não espontâneo. Somando as equações aí, você vai ter equação global. E olha que legal, pessoal. O sódio, Na+, o íon sódio, vira sódio metálico, reduziu. E o cloreto vira gás cloro, oxidou. Processo não espontâneo. O que é eletrólise ígnea? É aquela que ocorre sem água. Agora, pessoal, vê bem. A gente tem aqui uma eletrólise ígnea bem tranquila, né? Você entende. Mas se for eletrólise em solução aquosa, pronto. Aí tem um probleminha. Ah, já sabia que ia ser difícil. Não, não é difícil, não. É porque você vai ter que memorizar a tabela de reatividade. Veja, eletrólise em solução aquosa tem água, obviamente. Então, sempre vai ter o cátion H+, e o ânion OH- da água. H+, e OH-. E você vai jogar lá dentro uma substância, um sal, por exemplo, que também vai ter um cátion e um ânion. E aí? Só um chega, meu filho. É corrida. Os dois cátions correm e os dois ânions correm. Quem vai chegar primeiro? Quem for mais reativo. Então, o H+, ele ganha na corrida para um A, 2A e alumínio. A, 2A, alumínio. 1A, 2A e alumínio. E perde para todo mundo. Já o OH, ele ganha na corrida para quem? Para os ânions oxigenados
teve oxigênio, ele ganha, e o fluoreto, com exceção do HSO4-, que aí o OH perde. Então, por exemplo, vê como é fácil. Vamos imaginar a eletrólise aquosa do mesmo NaCl. Pessoal, NaCl, então, se é aquosa, tem água dando H+ e OH-, e vai ter Na+, Cl-. H+ está disputando com quem? Com Na+. Na+ é da família 1A. Então, quem vai ganhar a corrida? O H+. Então, pessoal, quem vai descarregar, quem vai sofrer a redução, quem vai para o cátodo é o H+. Ele diz, Na+, perdesse, porque um A, 2A e alumínio perde. Já na disputa entre OH e Cl-, quem é que chega primeiro? O OH ganha de ânion oxigenado e fluoreto. Cl-, nem é oxigenado, nem é fluoreto. Então, quem vai na jogada é o Cl-. Então, Cl-, olha, vai sofrer oxidação. Logo, vai estar no ânodo, dando a oxidaçãozinha dele. E aí, a gente soma as equações. Olha que bonitinho, pessoal. Vai formar quem? Gás hidrogênio e gás cloro. E quem é que sobrou? Quem é que não foi? Não foi nem Na, nem OH. NaOH. NaOH, soda cáustica e hidróxido de sódio. Essa eletrólise ainda produz como lixo o NaOH. Por isso que soda cáustica é barato, né? Então, o meio fica básico. Então, na eletrólise aquosa, você tem que ver quem descarrega primeiro, baseado nessa tabelinha. Vamos ver outra eletrólise para ver se tu entendesse mesmo. A do sulfato de cobre. Tem água? Tem, né? Essa é a eletrólise aquosa. E tem cobre mais 2 e SO4. H+ ganha de quem? Um A, 2A e alumínio. Cobre é um A? Não. Cobre é 2A? Não. Cobre é alumínio? Não, né? Então, quem é que vai? O cobre, tá? E OH e SO4? OH ganha de quem? Ânions oxigenados. Então, quem é que vai? O OH, porque SO4 é oxigenado. Então, ó, o OH vai de um lado e o cobre vai do outro. Olha, o OH-, ele vai para o ânodo, né? E o cobre mais 2 vai para quem gosta de cátion, vai para o cátodo. Pessoal, quando a gente soma, lembra, ó, quem é que ficou? Quem é que ficou sem ir para canto nenhum? O H+, o bichinho ficou lá, não ganhou. E o SO4, H+, SO4, H+, e SO4. Lembra quem? H2, SO4. Essa eletrólise ocorre deixando lá no meio o H2, SO4. Ácido sulfúrico, ela ocorre em meio ácido. Tá vendo como é interessante? Então ele bota aí, ó. Quando se passa uma corrente elétrica através de uma solução de iodeto de potássio, pode-se verificar o quê? Iodeto de potássio. Pessoal, K+ e menos. K é da família 1A. I é da família iodo, é da família 7A. Então, o que é que vai acontecer? Tem a água e tem, ó, K+ e menos. H+ ganha de quem? 1A, 2A e alumínio. Quem vai é o H+. E o OH- ganha de quem? De ânion oxigenado e do fluoreto. Então, ele não ganha do iodeto. Quem vai é quem? É o iodeto. Então, olha que legal, pessoal. Vai o H+, que vai sofrer o quê? Vai ganhar 2 elétrons, virando gás hidrogênio. Reduçãozinha, né? E o iodeto, que vai sofrer oxidação. E olha para aí, sobrou quem? KOH, que ficou em solução sem ir para canto nenhum. O meio é básico. Pessoal, nessa eletrólise ocorre migração do H+, para... Vem, H+, você que é cátion, venha para o cátodo. E o I-, que é ânion, vem para o ânodo. Resposta à letra B da questão. Mais uma eletrólise em solução aquosa. Então, pessoal, espero que vocês tenham entendido essa parte teórica da eletrólise. Até a próxima aula, se Deus quiser.